Miranam Mohandas Karamchand Gandhi re Dunia Mugie Mahatma Gandhi se Tukar tar re. Meu idioma natal eu disse meu nome é Mohandas Karamchand Gandhi e fiquei conhecido no mundo inteiro como Mahatma Gandhi. Mahatma quer dizer grande alma no meu idioma? <laughs> Quem diria que eu ficaria tão conhecido? Eu vim para esse mundo em outubro de 1869 e fui para o outro plano em janeiro de 1948. Mas até hoje eu costumo ser lembrado em livros, discursos e citações. E hoje estou aqui porque vocês com suas intenções claras, me chamaram. E vocês devem estar surpresas e No meu tempo não tinha isso, então eu não sei lidar muito bem com esses eletrônicos. Vocês me desculpem. O Esteban vai me ajudar aqui. Caiu, querido. O suor né, que soltou né? Mas, como eu estava dizendo, a minha surpresa é muito maior. Eu não poderia imaginar que o poder das minhas palavras e dos meus gestos fosse ecoar durante tanto tempo. E ser tão bem recebido por outros povos além do Oriente. Então hoje estou aqui e vou começar outro jejum. Orientais e ocidentais são irmãos. E a cura dos antagonismos deve ser natural e necessária para ambas as partes, pois eu acredito na natureza humana e sei que, no fundo, todas as pessoas querem a mesma coisa. Precisam exercitar o amor. E isso que estou fazendo, você também pode conseguir. Eu quero, através desse jejum, despertar o amor, porque quando as palavras falham, quando a razão deixa de imperar, é preciso se colocar em ação de um outro modo, através do amor. Então hoje, eu começo esse jejum por amor aos povos que ainda não encontraram o caminho da conciliação, do desarmamento emocional e do desapego aos seus métodos, conceitos e filosofias. O meu jejum não é um ato de sofrimento, e sim de sacrifício. Se entendermos que a palavra sacrifício significa o sacro ofício, o santo ofício, pois quando você se compromete a jejuar por alguma causa, você se compromete com você mesmo a transcender os desejos do seu ego, seus medos, sua negatividade e deixar. Prevalecer o espírito do amor. Vocês hoje jejuariam por alguma causa? Bem, vocês sabem que toda a minha vida eu jejuei muito, não é? E sempre pelo mesmo motivo para transformar os que me amam. Jejuei inclusive por um tirano para transformá-lo no instrumento de amor. Jejuei pelo meu pai para curá-lo de um vício. Mas não jejuei para conseguir dele uma herança. E se com minha atitude eu não conseguir dissolver o monolito de hostilidades entre os dois povos, ao menos que sirva para que ambas as facções façam. Uma pausa para uma reflexão profunda de alma e assim o problema possa ser resolvido. Quando nos desarmamos emocionalmente e praticamos a não violência, nós deixamos o nosso ego um pouco de lado para abrir mais espaço para uma manifestação da alma. E isso Vale para qualquer área humana. Eu não entendo como podem tantas lideranças políticas, econômicas, sociais, comunitárias, empresariais, educacionais serem fundamentalistas e, por que não, maniqueístas se apegam aos seus próprios ideais? Se apegam à ideia de como deveria ser o mundo, de como deveriam ser as pessoas, mas não conseguem dar um passo em direção ao outro. Estamos fechados. Somos prisioneiros de nós mesmos. E isso vale para qualquer ação humana. Eu acredito. Que o que eu estou falando deva fazer algum sentido para cada um de nós. Esse conflito entre Rússia e Ucrânia é simbólico para cada um de nós. Por gentileza, amiga, pare e reflita com toda a sua honestidade. Está ocorrendo agora um conflito dentro de você? Se estamos fechados para o outro, se somos prisioneiros de nossos medos, ressentimentos, frustrações, ilusões, qual é a possibilidade de abrirmos uma comunicação com o nosso suposto adversário e encontrar uma nova verdade? O despojamento. E ele é fundamental. E quando eu digo despojamento, eu não falo de caridade, porque muita gente dá dinheiro, gestos de cortesia para os mais carentes, mas é incapaz de doar um gesto amoroso para o um membro da sua família, para o um membro da sua comunidade. E o despojamento ao qual eu me refiro é esse: o despojar-se das próprias crenças, das próprias certezas. Que nos tornam impenetráveis. O despojar-se de nossos medos, ressentimentos, frustrações, ilusões e abrir-se para o encontro com o outro. Porque é desse encontro com a alma do outro que a possibilidade de convívio aparecerá. É com a abertura do coração que a comunicação. E a criatividade surgirão para resolver qualquer problema. O amor cura, o amor une, o amor nutre, o amor pulsa, o amor educa, o amor encoraja, o amor faz nascer, o amor entusiasma, o amor alivia, o amor motiva, o amor. Mobiliza o amor, possibilita a vida. Eu preciso repetir: somente o amor cura, une, nutre, pulsa, educa, encoraja, faz nascer, entusiasma, alivia, motiva, Mobiliza, possibilita a vida. Eu sempre jejuei por amor. Eu jejuo para conquistar o coração das pessoas. O jejum é um grande ato de amor e não pode ter como objetivo ganhos. Pessoais, e o jejum da forma a qual eu me refiro, nos remete a nós mesmos. O jejum purifica a mente e o coração. Ele ajuda a manter em equilíbrio a alma e o ego. Ele ajuda a manter em equilíbrio a vaidade pessoal e a vontade de servir. E, portanto, ele é um grande propósito de nossa vida. E não podemos ter desejos egoístas através do jejum. Esse é o jejum que eu proponho. Eu olho para todos os povos e não vejo diferenças. São meus semelhantes, são seres humanos com uma alma buscando experiências para poder evoluir. Todos nós somos seres espirituais com esta alma buscando essas experiências terrenas, diversificadas, para alcançarmos uma nova consciência e poder evoluir com mais rapidez. E estas experiências, contudo, não precisam ser obtidas através da dor, do medo, do ódio, da depressão. Gente, podemos escolher, podemos escolher e alcançar um novo aprendizado através do amor. A minha reflexão de hoje não está somente ligada a esse conflito que eu comentei com vocês, mas estou aqui para convidá-las e convidá-los a refletirem sobre vocês mesmos, sobre ética e sobre maturidade emocional. Porque se a violência está nas ruas, transformada em fuzis, canhões, metralhadoras, significa que cada pessoa deve estar em guerra. A violência externa, explícita, é apenas a expressão de uma violência interna de cada um de nós. E a violência vem se manifestando na realidade do mundo de várias formas. Hoje em dia as mais evidentes são as guerras, os atentados terroristas, a corrupção, o terrorismo e o ardil são armas. Dos fracos, não dos fortes, que têm a arte de sorrir cada vez que o mundo diz não. Mas com quantas outras formas de violência convivemos no nosso dia a dia? Quantas vezes somos violentados na nossa comunidade por ações impensadas, fruto do desamor? E quantas vezes violentamos o outro com os nossos gestos porque temos medos, ressentimentos, frustrações, ilusões e estamos desequilibrados em nossa vida que acreditamos não ter sentido? O exercício da não violência começa com cada um de nós. Podemos fazer uma volta ao nosso centro. Olhar para o nosso coração, porque isto amplia o nível de compreensão sobre nós mesmos, sobre o outro e sobre o mundo. Podemos nos observar em ação e nos impor uma rigorosa disciplina de não violência, porque somente nos respeitando, fazendo conosco compromissos inquebrantáveis, enfim, nos amando. É que transformaremos este mundo. Todo final de tarde, eu fazia um tribunal silencioso comigo mesmo, onde eu analisava os meus pensamentos, as minhas palavras e os meus atos. Os meus amigos me diziam: Ô oh Gandhi, você é muito rigoroso com você, rapaz. E eu lhes dizia: Sim, comigo eu posso ser rigoroso, porque. Eu posso me controlar. Os outros eu não posso controlar. E aí percebi que poderíamos praticar este tipo de não violência junto à nossa família, no nosso ambiente, da nossa comunidade. Estamos nos desconectando do amor e nos alimentando cada vez mais de ódios, e isto causa dor. E o um mundo está. Está farto de dor e de ódio. Estamos fazendo uma escolha rude. Entre a luz e a sombra, infelizmente estamos escolhendo a sombra. E isso está acontecendo em toda a sociedade, em quase todas as nossas atitudes. Está faltando o amor. Esta que é a força mais sutil do mundo. Eu vi essa força nas crianças, nas mulheres. Casturba, minha querida e saudosa esposa, aprendi tanto sobre o amor com ela. Aliás, se nós homens estivermos atentos, aprenderemos tanto sobre o amor com as mulheres. É, mas está faltando amor em cada um de nós e o amor precisa ser ampliado mais e mais. E ampliamos o amor quando desenvolvemos o amor em nós. Se não conseguimos amar o outro, é porque temos dificuldade em nos amar. Então precisamos nos reeducar, reaprender a nos alimentar cada vez mais de amor por nós mesmos. E este é um aprendizado cotidiano que envolve ações simples e continuadas, tais como... Cuidar-nos ao nível físico, mental, emocional e espiritual. Sim, podemos fazer uma volta ao nosso verdadeiro centro, porque no fundo de cada um de nós existe uma fonte inesgotável de amor e de não violência. O amor pavimenta os princípios éticos. E os princípios éticos e maduros emocionalmente devem estar incluídos na fixação de metas, na escolha das nossas estratégias e nas mudanças de nossa vida. Assim, o amor liberta e leva a uma verdadeira transformação das pessoas. Eu teria algumas razões para começar esse jejum hoje. Uma delas. É que eu pretendo despertar o amor em pessoas de diferentes credos, porque, no meu entender, as cinco grandes religiões são diferentes manifestações da verdade, e pessoas de diferentes crenças podem e devem conviver em paz e harmonia com a promoção do respeito mútuo e da tolerância. Diante do outro, o amor. Sempre prevalece. Cada qual nasceu com a sua própria voz para falar de uma forma diferente o que todo mundo sente. O amor de um cura o ódio de milhões. Olho por olho, dente por dente, e o mundo. Acabará cego e banguela. É sempre mais fácil achar que a culpa é do outro, mas isso impede o aperto de mão de um possível aliado, porque o perdão é uma característica dos fortes, não dos fracos. Uma vez me perguntaram, Gandhi, por que, que quando as pessoas brigam, elas gritam eu comecei a pensar e acho que cheguei a uma pequena síntese quando as pessoas brigam os seus corações começam a se afastar e por um coração ouvir outro coração é preciso gritar mas se as pessoas vivem harmoniosamente amorosamente seus corações estão tão próximos que basta um sussurro para um coração ouvir outro coração somos tantos diferentes para sonhos iguais nós devemos ser a mudança que queremos ver no mundo uma tarde estava eu em minha casa tecendo minha própria roupa quando entrou uma jovem mãe com seu filho de oito anos e me pediu Bapu Bapu era um modo carinhoso como alguns indianos me chamavam, que equivale a papai. Ela me disse: Bapu, por gentileza, peça para o meu filho parar de comer açúcar. Esse menino come muito açúcar. E um pedido seu, eu tenho certeza que ele obedecerá. Então eu lhes disse: por gentileza, voltem daqui a um mês. No mês seguinte, eles voltaram à minha casa e eu fui conversar com o um garoto. E quando eu converso com uma criança, eu gosto de me abaixar para ficar no mesmo nível de olhar da criança. E lhe disse... Oh, meu filho, eu acho que você realmente deveria parar de comer açúcar. Açúcar faz tão mal para o nosso organismo... Isso a mãe se vira para mim e me diz: Ô oh, Bapu, eu não entendi absolutamente nada. Por que não fizeste perder um mês? Por que não disseste isso a nós no mês passado? Então eu lhe respondi. É que até o mês passado eu também comia açúcar. Manter esse padrão de conduta. Requer uma qualidade que todos nós temos, mas que comumente esquecemos, a qualidade da coragem, que etimologicamente quer dizer agir com o coração. No mundo de hoje é preciso ter coragem para viver num padrão de conduta única e nos comprometermos com valores absolutos, como a verdade e a não violência. Precisamos nos comprometer com a nossa alma. Uma pessoa não deve fazer o certo num lado da vida, enquanto está ocupada em fazer o errado em outro lado. A vida é um todo indivisível. É falando e fazendo, é prometendo e cumprindo. E quanto mais agimos dentro desse padrão, mais nos tornamos éticos e maduros emocionalmente. E eu fiquei pensando. Uma definição simples sobre ética e maturidade emocional. E acho que cheguei a uma outra pequena síntese. Quando você coloca em ação a sua ética e a sua maturidade emocional, você percebe que você não precisa de nenhuma aprovação externa, a não ser você mesmo, para saber o que é correto. E que qualquer prejuízo ao outro não justifica uma ação. Por maior benefício pessoal que ela possa trazer. E que você carrega dentro de você, desde a sua infância, valores como honestidade consigo mesmo, responsabilidade pelas escolhas, mudança de rumo, perdão. Uma vida ética e madura emocionalmente é se observar o tempo todo e ter a coragem de mudar as decisões que tomamos e que não deram certo. E, parafraseando, um eminente cientista do século XX, o senhor Albert Einstein, querer um resultado diferente agindo da mesma maneira é uma insanidade, não é? Os psicólogos costumam chamar isso de neurose. Temos outra palavra na raiz da ética e da maturidade emocional: a humildade. Não a submissão, mas aquela humildade que nos ensina a aprender e que nos ensina a compartilhar o conhecimento. Uma vida ética e madura emocionalmente inspira honestidade, inspira verdade, inspira respeito, inspira transparência. E é disso que mais o mundo precisa. Líderes que inspirem condutas éticas. E maduras emocionalmente. Vamos ser esses líderes? Vocês topam. É menos sofrido e gera sucesso com satisfação pessoal. E convenhamos estar abaixo da dignidade humana, perder a nossa integridade e nos tornar uma mera engrenagem de uma máquina. Tudo está certo na sua vida, amigo, se você está em paz consigo mesmo, mesmo que externamente pareça estar tudo errado. E tudo está errado na sua vida, amiga, mesmo que externamente pareça estar tudo certo, se você não está em paz. Consigo mesma. O único tirano que eu aceito nesse mundo é uma voz silenciosa dentro de mim, suave e serena a consciência. E vou começar esse jejum hoje também, porque eu não creio que uma pessoa possa crescer espiritualmente, enquanto aquelas que a cercam estão sofrendo. Eu acredito na unidade essencial do ser humano e em tudo que ele vive. Portanto, eu creio, se uma pessoa progride espiritualmente, o um mundo inteiro progride com ele. Mas se essa pessoa cai. O mundo inteiro cai junto com ela. E como manter-se no caminho da não violência, da retidão, do amor, em síntese, se comprometendo, em síntese, escolhendo um caminho e não mudando essa direção. O baixo o alto respeito por exemplo, ele está ligado aos pactos que fazemos conosco e rompemos. Ao fazermos um voto, para nos impor uma certa disciplina ou um certo compromisso, não devemos romper esse voto, porque senão rompemos a nossa fortaleza, o nosso autorrespeito. E eu estou quase convencido de que podemos tornar público os nossos compromissos. Fazendo isso, criamos uma fonte externa de disciplina para agirmos de acordo com o nosso compromisso e para focalizar a nossa atenção nas questões mais importantes. Em 1920, eu fiz um voto de somente usar roupas fiadas e tecidas à mão e conclamei a população da Índia a fazer o mesmo. É que, naquela época, o algodão saía da Índia em direção à Inglaterra por um preço muito baixo. E aí voltava para o nosso país transformado em tecidos que eram vendidos a preços altíssimos. Então, os próprios consumidores indianos tinham dificuldade em adquirir esses tecidos, e os operários indianos, artesãos, fiandeiros, tecelões começaram a perder os seus empregos. Eu liderei essa campanha que teve um resultado muito positivo, mas aí o problema começou a surgir lá na Inglaterra, porque os operários têxteis ingleses começaram a fazer as suas reivindicações, porque havíamos parado de comprar os seus produtos. Então, aproveitando uma visita que fiz à Inglaterra, convoquei uma reunião com os operários têxteis de um condado chamado Lancashire. Lhes expliquei a nossa situação e lhes fiz uma pergunta. Então, quer dizer que vocês querem prosperar tirando o pedaço de pão da boca dos operários indianos e dos seus filhos? Para <laughs> ah, minha grata surpresa e imensa felicidade, naquele instante eles entenderam todo o nosso problema. E acabaram com as suas reivindicações. Este foi um dos dias mais felizes da minha vida. E nessa mesma viagem, quando nós chegamos em Londres, aconteceram três coisas muito curiosas comigo. A primeira foi numa tarde em que estávamos andando por uma grande avenida no centro de Londres e eu me deparei com uma coisa que eu nunca tinha visto na vida. E que para os ingleses, na época, também era uma novidade. Shopping Center. Parei diante de uma vitrine e, quando um membro da comitiva percebeu que eu havia ficado para trás, se voltou e me perguntou: Mr. Gandhi, o senhor quer comprar alguma coisa? Eu lhe respondi: Não, estou apenas olhando tudo o que eu não preciso. E nessa mesma noite, fomos convidados para uma recepção no Palácio de Buckingham. E o cerimonial mandou me avisar que eu não poderia ver o rei Jorge VI, pai, dessa rainha que acabou de falecer, vestido da maneira como normalmente eu me visto, que eu teria de usar um smoking. Eu tentei argumentar, mas eles foram irredutíveis, então o que eu fiz? Aluguei um smoking. Embrulhei e enviei o pacote para o palácio, já que eles estavam mais preocupados com a roupa do que com a minha pessoa. E na manhã seguinte, durante o um encontro político, eu fui questionado pelo próprio rei por que usava tão pouca roupa. Então eu lhe respondi: é que o senhor, majestade, o senhor já usa roupa suficiente por nós dois. No ano seguinte, 1921, eu fiz o voto de fiar todos os dias. E para desenvolver a habilidade da fiação, habilidade esta que eu não tinha, eu decidi conversar, dar entrevistas e conduzir as negociações políticas enquanto fiava. É que eu percebi, a partir do momento em que fiávamos o algodão e tecíamos a nossa roupa, fiávamos e tecíamos o nosso próprio destino. Tanto que a roca de Fiar se tornou minha querida companheira até o último dia de minha vida e consegui colocá-la bem no meio da bandeira do meu país. Se vocês observarem a bandeira da Índia, verão que lá no meio dela está a rodinha da roca. Uma outra coisa que eu percebi durante esse processo é que um trabalho manual estimula demais o nosso raciocínio Impressionante. E uma outra questão que eu considero de suma importância na nossa travessia por este planeta é avaliarmos todos os dias as nossas atitudes. Isso ajuda-nos a ficar no caminho, isso também nos fortalece como pessoas ou como líderes, porque passamos a ser referência para os outros. Por gentileza, amigas e amigos, Visualizem agora o rosto da pessoa mais pobre que vocês conheceram. E agora, por gentileza, visualizem o rosto da pessoa mais rica que vocês conheceram. E quando vocês forem tomar uma atitude, pensem qual será a atitude mais adequada para cada uma dessas pessoas. Ao avaliarmos nossas atitudes todos os dias, desenvolvemos uma habilidade ética para exercer um julgamento sobre as questões maiores. Por exemplo,. As pessoas que querem se superar a cada momento, que querem vencer o seu mais forte inimigo, que são elas mesmas, avaliam todos os dias seus pensamentos, suas palavras e os seus atos. E essa avaliação sistemática ajuda-nos a elevar o nosso nível de desempenho. Meu filho mais velho morava a 40 quilômetros da cidade mais próxima. E num dia que precisou levar seu carro para a revisão, convidou meu neto para ir junto. Chegando na cidade, ele disse para o meu neto: Por gentileza, me deixe no escritório do nosso advogado, leve o carro até a oficina e venha me buscar às 16 horas. Meu neto deixou o carro na oficina e, como tinha um tempinho, entrou no cinema. Gostou tanto do filme que viu duas Sessões seguidas. E quando foi buscar meu filho, já eram 17 horas. Logo ao chegar, ele disse: Pai, atrasei-me porque o dono da oficina só me entregou o carro agora. Então meu filho respondeu: Eu já tinha ligado para a oficina. O carro estava pronto desde as 14 horas. Então nós vamos fazer o seguinte. Amado filho, você volta dirigindo o carro para casa, porque eu vou voltar caminhando esses 40 quilômetros para poder refletir no caminho onde foi que eu errei na sua educação. É que nós, seres humanos, somos muitas vezes aquilo que acreditamos que somos. Se eu digo que eu não tenho condições de realizar determinada tarefa, acabo realmente me tornando incapaz de fazê-la. Mas, ao contrário, se estou convicto que vou realizá-la, então eu terei a habilidade necessária para realizá-la, mesmo que não tenha essa habilidade no começo. E essa é uma atitude espiritual, porque eu, sinceramente, eu não acredito que a espiritualidade. Atue exclusivamente no campo da religião. Ao contrário, no meu entender, a espiritualidade se manifesta nos acontecimentos mais comuns do dia a dia e, por isso mesmo, influencia os campos político, econômico e social. E, como eu já disse para vocês, na minha visão, há cinco grandes religiões são diferentes caminhos que chegam no mesmo ponto. E que diferença faz que sigamos vários caminhos desde que alcancemos o mesmo objetivo? Eu creio em Deus, não como uma teoria, mas como um fato mais real do que a própria vida. E se estivermos atentos, sem tempo de temer a morte, mas temer morrer sim, porque sabemos que esse é o nosso derradeiro ato, onde teremos de estar presentes. Aí nesse momento, sem medo, Deus fala conosco, na nossa língua, qual quer que ela seja, onde quer que estejamos. E hoje eu tenho muita fé que Deus vai se manifestar. Todas as pessoas que aqui estão para que a compreensão, o amor e a compaixão possam se estabelecer. E que o jejum que eu começo agora amplie consciências para que vocês nunca mais precisem ver no vosso lindo país, o Brasil, nos vossos telejornais, nove, nove mulheres sendo assassinadas por dia e que nunca mais vocês precisem ver um negro sendo tratado pela polícia de uma maneira diferente do que um branco é tratado e que nunca mais vocês precisem ver crianças morrendo de fome de bala perdida ou de violência doméstica principalmente asexual Apesar disso tudo, a minha fé me faz vislumbrar a humanidade vivendo em paz. Mas para isso acontecer, é preciso que cada pessoa conquiste a paz interna, pois não existe paz externa no mundo sem a paz interna. Não há caminho para a paz. A paz é o caminho. É preciso paz para poder sorrir. É preciso paz para poder sonhar. A paz sem voz não é paz, é medo. E o medo é a ausência da fé. E a fé é o poder da criação. A fé é uma função do coração, mas deve ser imposta pela razão. Razão e coração não são coisas antagônicas como muitas pessoas pensam, mais intensa é a fé, mais profunda se torna a razão. A fé é uma qualidade que todos nós temos, mas somente os grandes líderes a têm como qualidade principal. Porque nenhuma grande decisão é tomada na nossa vida com a garantia absoluta do resultado. Porque um verdadeiro líder servidor deve ter conduta única e seu foco deve estar em criar harmonia e buscar o bem coletivo. Porque o verdadeiro líder, quando vai embora. Deixa as pessoas melhores do que ele. E hoje, o nosso grande desafio, como membros da família humanidade, é cumprirmos a nossa principal responsabilidade, como seres humanos: tratar os outros como gostaríamos de ser tratados. Essa é a regra de ouro, essa é a maior prova de que podemos distinguir o bem do mal, porque cada um de nós somos líderes, que podemos dar exemplos que inspirem todos à nossa volta a cumprirem as suas responsabilidades. Eu nunca pedi aos hindus que interrompessem sua prática de discriminação dos muçulmanos, como também nunca pedi aos muçulmanos... Que interrompesse sua prática de discriminação dos hindus antes que eu fosse viver numa favela em Calcutá, entre os Dalits, e onde aconteceu o seguinte episódio. Uma manhã, um hindu entrou em minha casa e me disse: Bapu, meu filho caçula foi assassinado por um muçulmano, e eu de vingança matei uma criança muçulmana batendo com a sua cabeça numa parede. Mas eu estou arrependido, então me diga, pelo amor do Senhor Krishna, pelo amor de Deus Shiva, o que, que eu faço para sair deste inferno em que me encontro? Ufa! Após alguns minutos refletindo, eu lhe disse: eu acho que a sua única saída será procurar uma criança muçulmana que ficou órfã. E adotá-la. E criá-la como muçulmana. E só pedi às pessoas que viviam no Ashan comigo que realizassem o trabalho de limpar as privadas, quando eu mesmo fazia este trabalho de limpar as latrinas. É que eu percebi que a partir do momento em que você coloca sua mão na sujeira, principalmente na sujeira do outro, inevitavelmente você acaba encontrando a sua limpeza e pureza internas. E só pedi aos outros que usassem roupas fiadas e tecidas à mão, quando eu já fazia isso na minha vida. E fui várias vezes preso pela minha resistência não violenta a leis injustas, como por exemplo a lei de sal. Os ingleses decretaram uma lei que somente eles poderiam produzir. E comercializar o sal. E o sal para nós era fundamental para a conservação dos alimentos, porque nós não tínhamos geladeira naquela época. E os ingleses, na sua ganância fiscal, cobravam para eles um preço. E para nós indianos, adicionavam uma taxa. E este imposto, naquela época, era um dos mais extravagantes. Do mundo e causava um impacto terrível sobre os indianos mais pobres. Então vocês imaginem o preço que precisávamos pagar para conseguir um quilo de sal. Resolvi então liderar uma marcha de 386 quilômetros em direção ao oceano e fui seguido por muita gente. E naquela manhã, do dia 6 de abril de 1930, quando nós chegamos na beira do mar, numa vila chamada Dandi, quando o sol surgia por detrás da linha do horizonte, havia 12 mil pessoas participando desta marcha. Abaixei-me, apanhei um torrão de lama, e continha um pouquinho de sal, com todo o carinho que um torrão de lama merece ser tratado, os mares, os rios, as florestas, os bichos, os seres humanos merecem serem tratados e diz, nós precisamos deste sal como precisamos do ar e da água, este sal vem do oceano Índico, então ele pertence à Índia e a partir de agora qualquer indiano pode. E deve produzir e comercializar o sal. Este foi nosso primeiro ato de desobediência civil. E na manhã seguinte, Recebi no Ashram a visita de um professor de história que me perguntou se eu acreditava sinceramente que se somente através da não violência ou da desobediência civil eu iria conseguir libertar a Índia da Inglaterra. Então, eu lhe respondi: O senhor é professor de história. O senhor conta a história. Eu faço a história. Porém, um mês depois, na véspera de invadirmos pacificamente um depósito de sal inglês, eu fui preso. Eu vivi 78 anos, até os 75 e fui preso várias vezes. Isso deu um somatório de mais ou menos uns sete anos. Minha esposa casturba às vezes era presa comigo, às vezes ficava em liberdade. Em 1944. Estávamos os dois presos e o mundo vivia a Segunda Grande Guerra Mundial. E apesar de havermos recebido inúmeros pedidos, nos recusamos a apoiar qualquer um dos países envolvidos no conflito. Afinal, pensávamos nós, uma guerra nada mais é do que uma forma de comércio. E neste mesmo ano, Casturba adoeceu gravemente na cadeia e veio a falecer na nossa cela, no meu colo. E eu me lembro hoje com uma imensa saudade de uma pequena carta que ela me enviou uma época em que eu estava encarcerado e ela em liberdade. Agradeço-lhe Agradeço-lhe por ter tido o privilégio de ter sido sua colaboradora e companheira nesta vida. Agradeço-lhe pelo mais perfeito casamento nesse mundo, baseado no Brahmacharya, o autodomínio. Agradeço-lhe por haver me considerado sua igual na sua luta. De uma vida inteira em prol da nossa Índia. Agradeço-lhe por não ser você um desses esposos que gastam seu tempo em bebedeiras mulheres, jogatinas, corridas de cavalo, cansando-se de suas esposas e filhos como um menino logo se cansa de seus. Brinquedos infantis. Agradeço-lhe por não ter sido você um desses maridos que dedicam sua vida a se enriquecer com a exploração do trabalho alheio. Que agradecida estou por você ter colocado a nossa Índia acima de qualquer suborno. E ter tido a coragem de viver de acordo com suas convicções, fé em Deus, no divino que emana de tudo. Agradeço por ter me tolerado e as minhas deficiências na juventude, quando eu reclamava das mudanças que você trouxe para a nossa vida. Do muito e abundante para o pouco, mais o essencial. Então, quando eu terminei de ler esta carta lá no fundo da minha cela. Eu comecei a refletir: chamar a mulher de sexo frágil é uma injustiça, é uma calúnia de nós homens para com as mulheres. Eu tenho tanto para lhe falar que, com palavras, não sei dizer como é grande. O meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito Não é maior nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor. Por você, hoje eu venho do fundo do meu coração com todo o amor que todas as células de meu corpo têm. Pela humanidade, convidá-las e convidá-los gentilmente para que sirvam a sua família, para que sirvam seus companheiros de comunidade. E que cada comunidade, cada ser humano, substitua a bestialidade pela humanidade. Assim seremos um dia dignos de sermos chamados seres humanos. A minha vida é a minha mensagem. E quero convidá-la, amiga, a ser um exemplo para as futuras gerações. E quero convidá-lo, amigo, a deixar sua marca impressa, sua assinatura gravada nos corações humanos, ao ponto de você ser lembrado por muitas vidas depois, como um semeador de prosperidade, e paz interior. E que cada palavra sua, amiga, cada gesto seu possa continuar tocando a alma de todos, curando, unindo, nutrindo, educando, encorajando, aliviando, motivando. Mobilizando, possibilitando a vida. Namastê. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado.